Boa noite a todos. Meu nome é Felipe Ferreira e eu sou responsável pelo Departamento de Gente e Gestão na Mais Urbanismo. E para iniciarmos essa noite, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui nos acompanhando nessa live, que tem como principal ponto discutirmos o papel da família nesse cenário de tantas incertezas que nos encontramos. Neste ano, nosso formato de comunicação interna na empresa, pensamos em como podíamos criar essa sinergia com todos e incluir. Por isso, criamos a campanha das cores, Boa noite a juntando todos. toda a diversidade e Meu nome é debatendo sobre Felipe ela. Ferreira E e eu sou nisso, responsável a pelo família foi um Departamento ponto de que Gente e não Gestão na podíamos Mais deixar de Urbanismo. falar neste ano. E A para EMAI iniciarmos essa tanto noite, se eu gostaria preocupa de em agradecer desenvolver a todos produtos que estão que façam aqui nos parte da vida acompanhando dessas nessa live, famílias, que tínhamos tem que como falar delas. principal ponto As famílias que discutirmos o constituem os papel da bairros família nesse idealizados pelo cenário EMAI, de as incertezas famílias dos nossos que nos colaboradores, encontramos. que são a Neste força ano, nosso formato de que move comunicação tudo interna isso na e empresa, transforma tudo pensamos em isso também em como podíamos realidade. criar As essa famílias dos nossos sinergia com todos fornecedores que e trazem a incluir. qualidade Por necessária isso, para criamos a entregarmos nossos campanha empreendimentos, das cores, as famílias juntando toda a diversidade dos nossos e parceiros debatendo que sobre fazem ela. parte E dessa nisso, nossa visão. a família foi um Enfim, ponto que não todos podíamos que de deixar de alguma falar neste forma ano. fazem a A EMAI EMAI atingir junta cada vez tanto se mais o preocupa em que desenvolver entregar aos produtos nossos que estão aqui, que façam clientes. parte da vida dessas famílias. Um E ponto que é tínhamos que falar importante: dela, a ponto. As família famílias talvez estão seja o aqui nos pilar de acompanhando maior nessa certeza semana. que temos As famílias em dos nossos nossas vidas, colaboradores são a independentemente de força como ela é desse formato que estruturada. move tudo Por isso isso, e o transforma tema de tudo hoje, isso também em a realidade. importância da família no cenário atual. E para facilitar o acesso de todas essas famílias, estamos ao vivo em três plataformas: YouTube, Facebook e Instagram. Convido todo mundo a curtir, seguir a gente nessas páginas e também nessas plataformas. Comentem o que vocês quiserem saber hoje, que a gente vai estar respondendo e também debatendo hoje Entregar aos aqui. nossos clientes que façam parte Clientes. da vida Falar dessas desse famílias. tema Um hoje vai ponto em que é direção à importante: nossa a preocupação em família estarmos talvez seja um próximos, pilar de mesmo maior durante esse certeza que período. temos, família em Então, nossas vidas, agora eu pergunto a independentemente de como você: ela é quem estruturada. hoje aí já Por agradeceu de isso, alguma o forma a tema sua de hoje, família? a Pode colocar importância aqui da nos família comentários nesse para a cenário gente, atual. que a gente quer Quero acompanhar, a gente vai estar facilitar o acesso de lendo todas essas o que famílias. vocês estiverem Estamos ao colocando. vivo Se em sua três resposta plataformas: aqui foi YouTube, não, convido a Facebook abraçar e agora quem Instagram. está próximo Convido de todo você mundo todos a esses dias. curtir, seguir a gente nessas Neste páginas mundo e tão também nessas digital que estamos, plataformas. acabamos Comentem o esquecendo que vocês do quiserem simples, saber de nos hoje, que a mostrar gente vai estar próximos. respondendo e também E para esse debatendo. bate-papo de hoje, eu gostaria de convidar então Principalmente, o tema hoje Juliana é a Ferrari, preocupação de graduada em estarmos próximos psicologia e mestrado em mesmo durante desenvolvimento esse pela período. Universidade Então, Presbiteriana agora eu Mackenzie pergunto e a MBA você, Executivo de quem Gestão hoje de aí já Pessoas. agradeceu de alguma forma a sua Pós-graduando em família, Psicologia pode colocar aqui Positiva nos pela comentários PUC para Rio Grande do gente, Sul, que a gente quer acompanhar, a docente gente da vai estar graduação lendo e pós-graduação o que nas vocês áreas de estiverem inteligência colocando. emocional, Se sua resposta psicologia, aqui comportamento foi não, organizacional, convido a desenvolvimento de abraçar agora carreira, quem está próximo de é você todos responsável esses pelo dias projeto de aqui. desenvolvimento de Neste carreira mundo oferecido tão aos digital alunos que do estamos, último semestre da acabamos pós-graduação do esquecendo Senac, o desde simples e 2014, nos mostrarmos realiza palestras e próximos. treinamentos há Então, para esse 16 anos, bate-papo de hoje, eu consultora do gostaria de quadro convidar Mundo então Corporativo da Rádio Juliana CBN Grandes Ferrari, Lagos, graduada em colegiada do Grupo psicologia e Mulheres do mestrado em Brasil, desenvolvimento Núcleo pela São José do Rio Universidade Preto, e Presbiteriana atual Mackenzie, diretora de RH MBA, da CIRP. executivo de Dessa gestão de forma, pessoas, de Juliana, alguma forma passo para graduada você em nos psicologia, apresentar colocada um pouco pela desse tema que está tão PUC presente em Presidente, nosso dia a docente da dia. graduação e pós-graduação nas áreas de inteligência Muito emocional, agradecida, Felipe, psicologia, e a comportamento todos organizacional, que estão aqui desenvolvimento de carreira, presentes. É, muito responsável agradecida pelo pelo projeto de convite da desenvolvimento de carreira EMAIS, numa oferecido aos alunos sexta-feira, do último falar sobre o semestre da Dia da pós-graduação do Família. Senac, É desde muito 2014, mostrar, realiza gratificante, palestras e porque a gente treinamentos há está mais em 16 anos, casa. passo de consultora do É, a quadro gente Mundo é o Corporativo da momento de Rádio sexta-feira CBN estar Grandes reunida Lagos, com a família colegiado do e, Grupo mais do Mulheres que do Brasil, nunca, o que a Núcleo gente São José do pode Rio fazer Preto, e diferente e atual agregar diretora de com a RH nossa da CIRP. família, né? Falar Dessa alguns forma, pontos Juliana, passo principais, para você nos apresentar independente de um qualquer pouco desse tipo tema de que está tão família, que a gente presente tem em nosso dia a dia. uma grande Consultora do quadro gama, Mundo das né? E Inteligências assim, Emocionais, desde e falar 2014, abertamente profissional de de psicologia como que a gente pode clínica, lidar, desenvolver, é muito principalmente num agradecido pelo contexto projeto de desse. desenvolvimento de Mas, carreira numa oferecido aos alunos sexta-feira, do falar Senac. sobre o Legal, Dia da Juliana. Então, Família começando é aí por muito esse principal ponto que gratificante, você colocou aí, porque a os gente tipos está de mais em família, casa. como que está enxergando um É, pouco a a gente estrutura é dessas o momento, famílias sexta-feira, nesse estar ambiente reunida com a confinado aí, família. né? E mais do que Ah, nunca, muito. pode Um fazer grande família, desafio, né, pode Felipe? agregar, Porque agregar a nossa a gente tem família, vários falar tipos dessa de forma de configuração, principais, passo né? A para gente você tem a nos família apresentar qualquer tradicional, tipo de nuclear, que a família gente que existe veio, em nosso dia a né, dia, passo dessa, uma grande da gama, era né? E assim, medieval, a dessa família construção da falar família, e no século abertamente, XXI, de como uma que a gente grande pode lidar, transformação, né, desenvolver, desde a principalmente no contexto matriarcal, brasileiro, né, essa nessa questão da sexta-feira, falar
legal, da, então, de casamento legal, desde a informal. A gente tem a monoparental, né? Com pai morando com pai ou mãe, morando com filho ou filha. A gente tem família sem filhos. Pessoas que estão aqui nos assistindo, que estão com seus pais, né, os colaboradores, pessoas que estão longe dos seus pais, né, que estão sozinhos. A gente tem uma pluralidade. Então, hoje a gente... eu posso estar aqui mais meia hora falando, explicando os tipos, mas a gente não tem hoje o que a gente via antigamente, aquela família. Hoje não. Família é constituição de duas, né, ou mais pessoas que estão lá para um objetivo comum, uma ligação, que a gente pode ter filhos biológicos, não biológicos, a gente pode ter os agregados, as pessoas que estão, por exemplo, no nosso país, refugiados, que a gente acolhe também, pessoas que estão... Enfim, a gente tem uma gama, não existe para falar família, o que é família, que é mãe, pai e filhos. É muito mais do que isso. E a gente precisa entender esse contexto para todos vocês que estão assistindo, né, essa live aqui com a gente, o pessoal da Imais, o pessoal de toda a comunidade, olha, até agradecendo porque é um diferencial. Eu como dou palestras corporativas, assim, abrir para todas as pessoas possam agregar é um diferencial. E vocês podem ter certeza que sentir pertencendo, independente de laço, independente de configuração, a sua família é de vital importância, principalmente no momento que a gente está. E não tem a ver com a proximidade, né? Essa questão de você tentar próximo... Você pode estar sentir vazio com muitas pessoas, ou você pode sentir acolhido mesmo distante. E é esse um ponto importante que a família nos dá. E quando a gente olha a importância, Juliana, você está colocando que, assim, numa história, a gente perdeu um pouco o ponto de referência daquela, do que era uma família tradicional, vamos dizer assim, no histórico, né? Como que você entende que as pessoas podem se posicionar olhando essa importância? Como que elas devem encarar a família nesse contexto ainda que se, uma estruturação diferente do que a gente foi evoluindo, né? E também, principalmente dessa a importância mesmo distante, né, da família não estar próxima, mas ela conseguir enxergar essa proximidade. Ótimo, Felipe. Então, assim, a família é aquela pessoa que está... que a gente pode adotar, né, família, não necessariamente, como eu falei para você, desse vínculo sanguíneo, a gente adota a família, a gente é adotado por família, e a gente pode sentir a presença da família mesmo distante. Principalmente, eu vejo uma grande oportunidade que a gente tem com relação a toda essa tecnologia, né? A gente pode perceber que no momento que a gente está, essa quarentena... quanto a tecnologia tem aproximado, no sentido de estar próximo a essas pessoas que estão longe, no caso que a gente está falando, a família, como que a gente pode, porque não é a quantidade do meu tempo, eu estar próximo, é o que eu faço com o tempo que eu tenho, como que eu estou utilizando esse tempo para estar ouvindo, interagindo, trocando com a minha família, com filhos, com demais pessoas, assim, como que está essa relação, né? E esse que é um ponto principal, estando sozinho, à distância, essa configuração, porque a família tem isso, ela é um ponto de grande importância para o nosso desenvolvimento mental, né, o psicológico, ela é muito importante como base, né, essa questão do vínculo, de sentir essa rede de apoio. E muitas pessoas, a gente tem isso, a gente adota a família quando a gente não tem essa família sanguínea próxima, a gente adota, a gente tem a família sanguínea e adota outras redes. Então o contexto é muito importante nesse momento, as redes de apoio, né? Ela é uma base importantíssima para a nossa saúde mental
E isso traz como consequência a nossa saúde física, a nossa saúde profissional, a nossa saúde, né, espiritual. A gente pode, quando a gente tem essa base, quando a gente busca o fortalecimento dessa rede, a gente, em outros pontos da nossa vida, eles nos impulsionam para a gente manter fortalecidos. Então, isso é muito importante, a gente buscar cultivar. Né? Eu acho que a palavra que vem é cultivar essa rede de apoio, que é essencial. Sim. E acho que um ponto importante de tudo isso, né, Juliana, a gente estando em casa, a gente não tem só aquele papel de ir trabalhar, voltar para casa e às vezes ter algumas atribuições pontuais, né? Como que você, o que você aconselha, o que você fala dessas pessoas agora estando em casa, né, nossos colaboradores, tendo que assumir diversos papéis para conseguir realmente executar? Sim, a gente, esse é um ponto, a gente tem uma estatística que muitas pessoas já trabalhavam em casa, muitas pessoas trabalham em casa, só que com a quarentena, assim, na estatística do Brasil, a gente tem 43 pessoas estão trabalhando, né, em casa, estão em casa, que é um número muito grande, e alguns deles, além dessa porcentagem, a gente tem muitos deles que trabalham alguns dias e outros estão em casa, né? Então a gente mudou um pouco essa configuração, né, da quantidade. Então, estar em casa significa que a gente tem um papel, né, o papel profissional, que a gente tem que cumprir as nossas metas. Eu estou aqui na minha casa, eu também estou trabalhando home office, e eu tenho outros papéis como a maioria das pessoas, né, que tem a família, né, alguns moram com os pais, né, com o marido, ou com a esposa, ou com a namorada, com o namorado, tem os filhos, então tem papel pai, profissional, o papel de irmão, o papel que você não está necessariamente na casa, mas você tem esse papel que deve cumprir, o seu papel de amigo, né? O seu papel de dono de casa para cuidar das rotinas de casa, o papel de educador, né? Quem tem filhos está contribuindo como um grande mediador da educação dos seus filhos, porque os filhos estão em casa, então ele tem uma rotina, uma responsabilidade, né, dessa questão da mediação na educação. Isso assim, uma importância de você lidar com todos esses múltiplos papéis ao mesmo tempo. E aí que vem um ponto importante para a gente pensar desses nossos papéis. Então, o primeiro que eu falo para todos vocês é quais os papéis que eu tenho. Às vezes até é importante a gente entender e colocar no papel, né, todos os papéis que a gente tem. A gente tem papel de filho, mãe, pai, enfim, colocar todos esses múltiplos papéis, né? Papel de estudante, quem está, além de trabalhar, está estudando, enfim, colocar. E como que está o desempenho desses papéis, né? Então, porque não é a quantidade do tempo, mas é a qualidade do tempo que eu tenho em cultivar esses meus papéis, né? Então, por exemplo, eu estou em casa, eu tenho que separar entre trabalho, casa, filhos, pais, enfim. A gente tem que separar tudo isso. Como que eu faço? Eu preciso de uma organização para lidar com esses múltiplos papéis que estão. Então, o primeiro é entender quais são os papéis que a gente tem. Segundo, como que está essa reflexão do desempenho desses meus papéis, né? Se ele está bem desempenhado, qual o papel que tá melhor, porque para a gente nunca consegue perfeição, mas cuidar desses papéis para que a gente não tenha um desequilíbrio. Então, por exemplo, né? Então, eu estou tão focado, por exemplo, com meus filhos, um exemplo, que eu não estou conseguindo, por exemplo, cuidar da minha saúde mental, do meu emocional, né? E aí eu não estou conseguindo, como eu não estou me cuidando, eu não consigo desempenhar as funções que eu tenho do meu trabalho. Olha como que é uma bola de neve. Então, trabalhar em termos de cuidar desses papéis de uma maneira que eles possam estar um pouco mais equilibrados é importante para o nosso desempenho do papel,
né? Então, eu faço sempre uma analogia quando eu falo sobre esse tema da nossa vida, né? Que é como aqueles pratinhos do circo, sabe? Que a gente vai, aquela pessoa que está fazendo malabarismo, tal, com os pratos. Cada pratinho representa um papel, uma ação que eu tenho que fazer, um desempenho que eu tenho que cumprir, e cada um. Então, é o profissional, é o familiar, é o nosso social, é o nosso espiritual, é o nosso cuidado físico, enfim, todos eles. E a gente precisa. Oi? Juliana, eu acho legal isso, até cortei você, porque eu acho que até um comentário de uma colaboradora nossa, Sabrina, né? Ela contando pra gente que realmente está com esses pratos em casa, né? Que está tentando desempenhar e segurar todos esses pratos, né? Então ela colocou papel profissional, papel de mãe, esposa, tem que cuidar da casa, né? Tem que fazer algumas atividades domésticas. Então é realmente equilibrar um pouco todos esses pratos, né? Pra, e acho que um ponto importante que eu queria puxar com você, Juliana, assim, é as pessoas olharem exatamente o que você falou da qualidade, né? Então, a gente olhar que às vezes a gente está com diversos pratos e não criar ansiedade de estar segurando todos esses pratos, porque Perfeito. talvez a gente realmente não consiga controlar todos esses pratos e a gente não pode se frustrar com isso, né? Sim. Eu acho que é legal você comentar um pouco, talvez, como que a gente pode olhar para esses pratos, talvez entender que a gente talvez não esteja entregando tudo que a gente esperava naquele prato, mas como que a gente pode realmente entender que a gente está completo mesmo nesse período, né? Perfeito. Né? Então, assim, fazendo a analogia dos pratinhos, eu Sabrina, quero falar que a gente está juntas, viu? Nessa mesma desafio. E assim, o que que a gente faz com esses pratinhos? Eu faço uma analogia, fica fácil da gente entender. A gente tem que, igual no circo, cuidar daqui, cuidar dali. Só que, primeira coisa, a gente não é 100%, no caso aqui, 100% profissional, 100% mãe, pai, 100% filho, 100% amigo. A gente, dentro de todo o leque da nossa vida, a gente tem partes. Então, lidar com a qualidade de você movimentar um pratinho, porque alguns que desejam, por exemplo, a gente fica muito mais tempo da nossa vida, por exemplo, no trabalho, né, para que ele mantenha, e que os outros sejam engajados da mesma maneira, né, para que eles não caiam todos, porque se eu descuidar disso, né, pode cair todos, né, aquela coisa que só fica. Então, eu tenho que olhar o todo, priorizar, tirar o que você acabou de falar, né? Que é aquela questão da rigidez, porque a gente não consegue ser super, né? Tirar essa rigidez e contar, muitas vezes, com as nossas limitações. Para quê? Para que a gente busca, né? Não para a gente ficar num papel passivo da nossa vida, né? De vítima, né? Dessa questão de colocar as pessoas como responsabilidade da nossa vida, porque é como se a gente estivesse num barquinho em alto mar e as pessoas deixarem governar. Não! Eu tenho que governar, eu tenho que ter essa postura ativa. Então, para que aconteça isso, tirar essa rigidez, lidar com a limitação e buscar ajuda diante do que reconheço, opa, preciso de ajuda, né? Eu preciso de ajuda nessa área que eu não estou conseguindo, que pode ser minha rede de apoio, por exemplo, com os filhos, né? Fazer uma negociação com alguém da minha casa que possa contribuir. Né? A gente pode buscar, por exemplo, eu estou percebendo que minha saúde mental não está legal. Peraí, o que eu estou fazendo para ela? Né? Atividade física, eu estou me cuidando? Não tô conseguindo me concentrar. Opa, eu preciso fazer algo. Isso é saudável. É isso você cuidar do pratinho, por mais que a gente tenha essa limitação, essa dificuldade, para não deixar cair. Porque quando a gente cai, deixa. E olha que não é tempo, tá? É a qualidade do meu tempo. Eu posso ficar, por exemplo, pensando na minha espiritualidade, 2 minutos fazendo uma oração, fazendo uma mentalização. É tão significativo do que você deixar descuidar, não ter nada, e aquilo lá vai embolando mesmo, né? Então, é qualidade do que eu faço, né? Uma coisa de cada vez,
né? Porque senão a gente não faz nada, como você mesmo disse, Felipe. É cuidar, semear, e para isso muitas vezes a gente tem que se organizar, a gente tem que olhar para esses papéis para que eles não venham ter conflitos, né? Essa questão da expectativa que as pessoas têm dos nossos papéis, é importante estar comunicando, tá refletindo sobre a expectativa que eu tenho. Então, por exemplo, super mãe, né? E tem uma questão da culpa, ou por exemplo, não estou conseguindo negociar para você quando tá, e se permitir, quando está com alguém, seja quem for da sua família, você está com ele, porque você vai conseguir, com menos tempo, aproveitar, ter mais sentido. Sim. Sim, e Juliana, e vamos pensar, você fez até a metáfora da queda do prato, né? De deixar cair esse prato. Mas acho que tem uma outra perspectiva que seria interessante a gente pensar, e até vou puxar o comentário da Carol aqui, da Carol Rossetti, porque a gente pode estar segurando muito forte esse prato também, concorda? E Isso também, é a assim, rigidez. não é só a gente deixar ele cair. Se a gente segurar ele muito forte também, ele pode vir a quebrar. E daí um ponto que ela trouxe aqui, que acho que é interessante a gente colocar, né? A gente está enclausurado, né? A gente realmente agora a gente está entre quatro paredes e não consegue realmente, às vezes, fazer as nossas vontades, sair, de caminhar, de fazer algum hobby. E como que a gente pode aliviar um pouquinho essa tensão que a gente acaba ficando dentro de casa, né? De olhar para essas quatro paredes e também entender que que trabalhar é parte do nosso momento agora em casa, que a gente tem outras funções, como você colocou, né? Hoje a gente está multifacetado, a gente precisa olhar todas essas perspectivas. O que você dá de dica para a gente olhar, e principalmente para os nossos colaboradores em casa, né? Que a gente se preocupa tanto, como que a gente faz com que eles consigam passar por esse momento de uma forma melhor. Ótima pergunta, Felipe. Olha, muito bem. Então, o primeiro ponto importante é a gente, que nem a Carol falou de segurar, a gente precisa entender que o que que a gente passa na nossa consciência com relação às nossas emoções. Então, o momento que a gente está de incertezas, né? Uma grande incerteza política, econômica, a gente está passando por momentos que a gente não sabe que tem filhos em casa quando volta. Então, o primeiro ponto é entender a nossa realidade, né? Entender que esse é o momento que a gente tem que estar aqui, não adianta relutar, né? Eu vi muito, mas eu queria voltar, eu queria. Assim, é como se fosse estar brigando, né, por algo, e esse sofrimento paralisa, adoece a gente. Então, primeiro ponto eu vejo de saúde mental, que até mesmo a Organização Mundial de Saúde, a psicologia fala, é aceitar a nossa realidade, aceitar a pandemia e fazer o que eu posso diante disso para melhorar. O segundo ponto importante é passar por essas emoções, né? É natural que a gente sinta a tristeza. A tristeza, ela a gente faz. O que que é importante? Lidar com os lutos, né? Lidar com os lutos de estar passeando, de estar indo, final de semana, chegou sexta-feira, eu sempre ia jantar fora. Lidar com que a gente está em outro momento. Então, lidar com a tristeza para a elaboração dos lutos, mas equilibrá-los para a gente não ter o excesso disso e ele ter uma depressão, que focar no passado, na culpa, o que foi, porque a gente eu fazia e hoje eu não faço. Esse é um ponto. Lidar com as emoções, por exemplo, do medo, né? O medo, o que que é importante? Faz com que a gente planeja, né? Então, eu vejo muitas pessoas, mas eu tô com medo. Ok, vamos entender esse medo. Medo do quê? Ah, medo do meu trabalho, do cenário. O que que você pode fazer hoje dentro da competência que você tem para melhorar, para desenvolver esse momento que você tem, que você não está deslocando, por exemplo, muitos não estão deslocando, ou muitos estão fora, a família está lá como rede de apoio dos seus filhos. O que que eu posso fazer nesse momento que eu não estou trabalhando para dedicar ao meu crescimento? Então, o planejamento, o medo lhe leva ao planejamento, mas o excesso dele paralisa e traz o transtorno de ansiedade. E a gente se preocupa com algo
que não aconteceu. Então, você está paralisado. Então, isso não depende da gente. É abrir a nossa caixa, né? Eu falo assim, abrir a nossa mente para entender o que eu sinto, acolher esses sentimentos, até negativos, né? Não passar por cima, mas entender para buscar essa ação. Lidar com raiva, né? Então, ao invés de descontar na família, descontar no que é o dia da família, eles estão mais próximos da gente, entender essa raiva e partir para a produção, partir porque eu vou organizar meu quarto, já que eu não tenho, eu vou organizar a cozinha, eu vou organizar, fazer um checklist, uma agenda. Isso é emoção da raiva convertida em uma ação positiva. Você lidar com isso. E as emoções positivas do amor, da alegria, e você começar a trabalhar com essa mudança de atitude mental diante desse cenário desafiador, que a gente se conter a só ver informações, notícias que a gente vê na mídia, muitas informações negativas, policiar para entender, aceitar, entender a realidade, ela é importante, mas viver só disso. É uma paralisação que leva a uma grande ansiedade, né? Então, se policiar com relação a isso e fazer algo de uma mudança de atitude mental positiva, no sentido de pensar quais as oportunidades que a gente está ganhando, né? Enquanto a minha família, enquanto a oportunidade, muitas vezes, da gente tomar café da manhã, da gente almoçar, ou muitas vezes saber que a minha família, que tem muitas pessoas, tem que trabalhar, está na linha de frente, que tem, né, desde os colaboradores aí mais que estão lá na construção, enfim, e saber que a minha rede de apoio, que está lá ajudando, né, num ambiente seguro, em casa, para que eu possa trabalhar, buscar dentro dessas emoções, né, um foco na solução. Né, diante desses grandes desafios, então entender os desafios é positivo, lidar com eles para buscar uma solução que envolve ação, né? Então eu falo que primeiro a gente tem que trabalhar todo o auto, tem que trabalhar com a gente, né? O autoconhecimento, as nossas limitações, as nossas fortalezas. Olha quanta coisa que eu já venci na vida, né? Olha quantas pessoas que já passaram por situações muito piores, de guerra, enfim, e conseguiram, né? Mudança dessa atitude mental, né? Organização do nosso tempo, esse ele é um ponto fundamental, e a organização do tempo é assim, não é a quantidade, mas a qualidade, fazer ter momentos para a família, ter momentos para o trabalho, ter momentos de lazer, essa busca do bem-estar, ele é um ponto essencial. Quando a gente fala de organização do tempo, nessas três, o que realmente é importante, dentro, desde o meu profissional, né? Faz um checklist diário dos pontos que você tem que cumprir, né? Quando mais a gente faz mini tarefas, coloca as mini tarefas, né? Então, por exemplo, eu tenho que ligar para o cliente tal. Então, ligar para o cliente, fazer um relatório, fazer tal coisa, e cada mini tarefa, e você colocar um ok fazer, se celebrar cada pequena conquista, ele é muito reconfortante e nos impulsiona para a gente realizar mais, né? Esse uso da agenda, ajudar a família, muitas vezes a gente tem que ajudar a família nessa organização, saber que a gente pode, muitas vezes, reorganizar, às vezes falar não, né? Agora não é o momento, agora essa é a prioridade nossa. Desde, por exemplo, situações de não para questões que nos desperdiça, né? Às vezes tempo, às vezes dinheiro, coisas que não são importantes, né? Então, sabe, muitas vezes o que não é urgente, né? Fazer essa negociação. Veja um ponto Juliana, importante. deixa eu Oi? só, Juliana, só fazer um Por favor. comentário. Tecnologia nem sempre ajuda a gente, mas hoje está ajudando bastante nessa live, mas a gente teve um probleminha no Instagram, então quem tiver no Instagram, se puder migrar para as outras plataformas para estar assistindo a gente, e quem não puder, vai acompanhar lá, depois no IGTV, vai estar tudo gravado para acompanhar. E até puxando um pouco esse ponto que você comentou, e puxando os comentários que estão aparecendo,
Acho que o primeiro ponto, né, Juliana, é a gente definir que, igual o Éder e a Josi falaram aqui, né, família é tudo de bom, a gente tem que ver pelo lado bom das coisas, né, a Sabrina também colocou. Então vamos começar por aí. E acho que tirar essa ansiedade, né, principalmente naquele conceito de mindfulness, né, de olhar para Sim, o viver hoje, hoje. olhar no presente. Então, a gente cortar aquela ansiedade do que vai acontecer depois de tudo isso, porque não vai nos trazer nada de bom, e também não ficar remoendo o que aconteceu já. Eu acho que o que a gente tem que realmente olhar é olhar o agora, então a gente sentir isso. Então, acho que, até olhando outras perguntas que apareceram aqui, acho que tudo que você colocou, o peso que é importante é a pessoa olhar não só para dentro, mas olhar para ela nesse momento. Eu acho que é uma ótima oportunidade, talvez, para a gente começar a entender melhor como as emoções, como a gente externaliza essas emoções no dia a dia, né? Porque a gente, tudo está Isso. mais aflorado, a gente está junto, tá próximo, né, de algumas pessoas, a gente está vendo todo dia, então tudo se aflora, né? Então acho que é uma Sim. ótima oportunidade também para a gente ter essa percepção, não só do agora, mas como as emoções se transformam durante esse momento, né? Sim, isso é tão importante, porque o processo mais definidor da gente ter uma mudança, uma melhoria da nossa vida nesse desafio é o voltar. Essa autoconsciência, não adianta eu trabalhar com o outro querendo que o outro mude se eu não começar a mudança por mim. Então, a mudança ela tem que ser a partir da gente. Quanto mais a gente trabalha, se trabalha, mais a gente tem essa autoconsciência, mais a gente tem o autocontrole emocional, que é você, não é você lidar com essas emoções, não excessiva e não falta dessas emoções, porque elas são importantes para a nossa vida, né? E aí, é sempre assim, como você disse, né? Tem uma frase que eu gosto muito do William James, que ele fala assim, a maior arma contra o estresse é a nossa habilidade de escolher um pensamento ao invés de outro. Então, ao invés de eu pegar, né, de ficar lá remoendo, como focando ou no passado, porque eu era, o que eu perdi. Então, é importante lidar com a tristeza e partir para uma ação diante disso, né? Para não aprisionar o passado que tem levado à depressão, ou não focar somente no futuro, né? O que vai acontecer, porque a gente não sabe muitas coisas, né? A gente pode fazer planejamento de curto e médio prazo com plano A e B, mas não tem como fazer algo e paralisar, porque essa questão do futuro leva uma grande ansiedade, leva uma preocupação. A gente se ocupa muito do nosso tempo com algo que não aconteceu. Por isso a importância da gente vivenciar o hoje e da gente buscar dentro de tudo que está acontecendo. Eu falo assim, a máquina de lavar roupa, aquelas americanas que tem um monte de roupa colorida, né? Você pega uma coisa e você agora vai cuidar dessa coisa. E por isso que muitas vezes para você pegar essa roupa e cuidar dessa roupa e fazer uma coisa de cada vez, né? Aproveitar esse momento que eu estou aqui com você, Felipe, que estou com todos vocês da Imais e todas as pessoas que estão nos assistindo, né? Meus familiares, os seus familiares, amigos. O que que a gente pode fazer? Então, agora é uma coisa de cada vez. Porque senão eu estou aqui, eu estou vendo aqui, eu estou focando ali e a gente não faz nada. A gente erra, a gente desperdiça o nosso tempo e o tempo, ó, ele passa muito rápido. Então, assim, focar esse momento presente, não ser imediatista, que a gente vai conseguir com fórmulas mágicas, que a gente cuidado, né, com essa questão de você, olha, por que eu estou falando isso? É importante a gente entender essa emoção para a gente lidar com isso, para a gente trabalhar o autocontrole. Isso vai me dar mais automotivação. Que a gente percebe que o home office, o trabalho que a gente está, depende muito mais da gente do que qualquer outra coisa. Então, eu preciso muito mais da minha automotivação do que a motivação externa.
porque ela não está junto comigo, né? Nem sempre você, Felipe, como o responsável por gestão e gente, né, da urbanismo e mais urbanismo, está com seus colaboradores. Mas o que que eu posso fazer esse contato que você está fazendo sempre? Mas eu estou lá como colaboradora pensar assim: o que que eu posso fazer? Qual o meu próximo passo? Qual a minha próxima ação? Então, por isso que é importante a gente ter metas, né? O que que é importante hoje eu fazer? Fazer essa agenda, né, para a organização. E quando a gente trabalha isso, a gente é muito melhor nas relações interpessoais, com os meus colegas, com os meus familiares, né, com todas as pessoas que nos cercam. Né? Esse é um grande ponto. E assim, o que recomenda essa Organização Mundial de Saúde? O que que recomenda? O recomenda é a gente fazer atividade física. Ah, mas eu não tenho academia, não posso correr. Gente, tem tanta coisa que a gente pode fazer em pouco tempo, né? Não é quantidade, mas você se exercitar aumenta a serotonina, esse bem-estar, diminui o cortisol no nosso corpo, né? Existem estudos, por exemplo, gente, que feito assim, da importância da atividade, de você praticar, tem um estudo que fala assim, que você faz 3 vezes por semana, eles fizeram com 45 minutos, você tem um resultado, por exemplo, para pacientes depressivos, que eu estou falando sobre isso, é porque vem aumentando mais do que o dobro, a porcentagem é de 700 e poucos% de aumento de medicamentos, enfim. Se você praticar isso, ah, mas eu não tenho vontade, força, por isso que é a automotivação, aquela questão da persistência com você, né? Essa persistência com você. Não faça 40, 50, começa com 10 minutos, né? Coloque mini metas, porque é muito mais fácil da gente atingir. E aí, voltando nesse exemplo, tem resultados científicos que mostram que pessoas com depressão, que tomaram medicamento, mais atividade física e que só fizeram atividade física, depois de 4 meses todos tiveram bem-estar, mas depois de 6 meses, as pessoas que tomaram só medicamento, 38% tiveram recaída, gente. É um estudo que eu quero falar, um estudo científico, mas para falar da importância que tem atividade física, porque ela mostrou no estudo que, associando medicamento e atividade física, tiveram 31% de recaída e somente atividade física, 9%. De recaída. Então, ele é algo importante começar a trabalhar a respiração, né? A questão de viver o momento. E assim, ah, mas eu não consigo, minha cabeça não para. Permita-se 1 minuto. Estudos mostram que 5 minutos por dia, comece com 1 minuto, gente. Porque senão a chance da gente desistir é mais rápido. Comece com 1 minuto, mas vivenciar bem-estar. Que é isso? É você respirar pensando em você, no seu corpo. Existem vários links de YouTube que pode me ajudar, é você respirar no momento de raiva que a gente está passando, respirar esse momento na nossa vida, assim, pensando assim, ah, que isso faz na minha vida? Gente, ele aciona essa parte pré-frontal esquerda que dá a mesma sensação de bem-estar. Ela diminui o cortisol, ela trabalha com mais motivação, ela ajuda a gente na motivação, ela ajuda a gente a ter força para dar esses múltiplos papéis da nossa vida, concentração. Então, assim, e a gente não age de uma forma primitiva, né? A gente está vendo essa questão da gente usar muito a amígdala, que é uma área do nosso cérebro, que é aquela instintiva que a gente usava muito quando a gente estava na época da caverna, que existia na nossa porta, estou aqui no quarto, né, da minha filha, que tinha aqui atrás da porta, na época da caverna, né, um perigo real. A gente está vivendo como se fosse isso. Então, para que a gente mude e faça conexões para uma mudança, a gente precisa dessas práticas mais saudáveis, né? Para a gente viver bem com a nossa família, né? Não explodir. E principalmente, quando a gente está bem com a gente mesmo, a gente está bem com as outras pessoas, né? Esse é um ponto Sim, extremamente importante. e Juliana, e pensando, por exemplo, dessa questão que você falou, da pessoa até ficar remoendo um pouco isso dentro de casa, né? Acaba virando até um hábito, né?
Nossa, tá dando, não tá nada certo, não tá. Eu acho que isso que você falou, até dessa coisa primitiva, né, de voltar para o límbico, né, trazer alguma coisa mental lá de trás, em sete vatos. Eu acho que o que você falou do exercício físico é uma ótima oportunidade, porque a melhor forma para a gente conseguir realmente mudar, vamos dizer, esse mau hábito, é de criar um hábito bom. E o melhor hábito que a gente pode fazer é por meio da ação, né? Então, eu acho que essas dicas que você deu, principalmente as coisas que trazem ação, que trazem a pessoa se movimentar, de ela sair dessa inércia de, poxa, eu estou parado, eu não tenho mais para onde ir, realmente a gente tem. Então, eu acho que isso é uma coisa que todo mundo devia observar. Às vezes não é um exercício, às vezes é você, igual a Sabrina colocou, fazer uma atividade dentro de casa. É, igual o Heinz comentou aqui no comentário, né? Ele falou: não gostei de trabalhar em casa, não foi o que eu esperava. A gente conversou um pouco, né, Juliana, antes da live, a gente falando de reportagem, saindo que a geração que achava que o home office era a melhor coisa do mundo não é, não acha mais. Por quê? Porque ela privou a gente de algumas coisas, né? Mas eu acho que a gente olhar esse hábito e mudar um hábito ruim para um hábito bom, eu acho que também é uma oportunidade da gente trazer algo de positivo nesse momento, né? Perfeito, né? E assim, eu entendo que vocês falaram, é super natural. Porém, e contra um contexto que a gente está, e a gente pode perceber que vai ter muitas mudanças, e isso é para a gente aprender com essas novas transformações, que o mundo não vai ser o mesmo, né? Que a gente vai sim ter essa transformação digital, transformação até mesmo da tecnologia, a questão do mindset, né? Essa forma da gente pensar diferente. Então, um exercício, né, que a gente pode fazer também, e a importância disso, porque tem pessoas que falam assim, ah, mas como mudar? É por hábito mesmo. Então, como que eu posso mudar? Então, por exemplo, tem estudos que falam que você fazer colocar o diário da gratidão, né, e começar a enxergar, né, em qualquer momento, pode ser no início da manhã, no final da noite, três coisas que vocês fizeram, que a gente faz, que eu sou grata pelo meu dia, é uma forma de contribuir, né? Tem estudos que mostram que a gente contribui com a nossa atitude mental de mudança para um cenário muito mais positivo, a gente aciona áreas do nosso cérebro que traz essa paz, essa concentração, essa motivação, né? Então, o que que foi bom que eu sou grato pelo meu dia? Então, a gente tem vários tipos de gratidão, aquela mesma coisa, ai, obrigada pelo meu trabalho, que você recebe uma coisa que você agradece, né? Essa parte mais automática. Tem a gratidão específica, né? Olha, eu sou muito grata pelos meus filhos estarem aqui, por eu ter um trabalho, né? Quantas pessoas estão desempregadas, né? Assim, eu falo assim, meu Deus, quanta coisa que está acontecendo pela saúde, né? Não precisa ser coisas grandiosas, né? Por você poder estar tá comendo em casa, por exemplo, começa a mudar essas atitudes, porque isso faz toda a diferença para o nosso crescimento, né? Para o nosso desenvolvimento do que a gente chama de soft skills, que são as competências comportamentais que são essenciais para o nosso desenvolvimento de carreira, né? Trabalhar, por exemplo, a generosidade, né? E questões mais altruístas, né? Então, faça pelo menos. Existem pesquisas feitas com mais de 2.000 pessoas. Quando a gente demonstra uma generosidade consciente, para pelo menos, a pesquisa foi feita com, por exemplo, 5 atos de gentileza, né? No decorrer da semana, você também tem como evidências de diminuição do estresse, diminuição da depressão, ter muito mais foco, né? Então, faça uma gentileza para sua família, né? Faça algo, né, para ela, agradeça, faça uma cartinha de agradecimento, olha só, ou você fala para ela. Então, olha quantas oportunidades. Ah, mas desafiador? Muito. Né? A gente faz sair da nossa área de conforto, mas um ponto importante: toda vez que a gente sai da nossa área, a gente faz algo, é como se fosse uma mola, né? Quando a gente vem, ela tá juntinha. Quando a gente estica, que esse desafio,
a gente não volta mesmo, né? Então a gente leva ao crescimento. Isso é muito saudável para o nosso desenvolvimento, para nosso, para nossa potencialidade, né? Para a gente mudar esse nosso mindset, nosso processo de estruturação, e a gente ser melhor, primeiramente para a gente mesmo, porque isso traz melhorias para a gente e traz melhorias também para o outro. Eu vejo que esses são pontos essenciais para a gente ter essas ações. Ju, e olhando um pouco isso, a gente está chegando no fim, passou muito rápido tudo isso. Eu vou chamar um vídeo para o pessoal assistir um pouquinho, olhar o posicionamento que a empresa tomou nesse ambiente de pandemia. Então, vou te dar 2 minutinhos para você pensar aí, se você pudesse contextualizar em uma frase essa importância da família nesse momento. Que frase a gente deixaria hoje para o nosso público aqui que está nos assistindo? E até falando um pouquinho neles, né, eu vou aproveitar e dar oi para quem deixou aqui nos comentários, né? Então, dá oi para a Silvia lá em Indaiatuba, dá oi para Dani aqui em Rio Preto, o Matheus Moraes lá em Brasília, para Sabrina aqui em Rio Preto também, para Alessandro. Então, tem bastante gente de vários lugares nos acompanhando aí. Não conseguimos, talvez, responder todas as perguntas, né? Mas eu acho que essa frase para fechar e talvez traduzir todas as perguntas que todo mundo colocou aqui para a gente, tá? Eu vou chamar o vídeo. 2 minutinhos e eu volto em vocês, Ju, para você responder para mim, tá bom? Ok. Valeu. Estamos juntos com você neste momento para lhe ajudar no que sabemos fazer de melhor: construir o futuro. Além de zelar por nossos colaboradores e clientes e assim caminharmos juntos, continuamos com nossas atividades normalmente, planejando e entregando para os nossos clientes qualidade de vida acessível em nossos loteamentos. Conseguimos ativar a nossa operação para o trabalho em casa em tempo recorde, graças ao nosso time forte, à união e empenho de nossos colaboradores. A saúde de cada um deles vem em primeiro lugar. Por isso, estamos seguindo todas as orientações. Intensificamos nossa comunicação interna, com informativos de prevenção e cuidados no combate ao coronavírus. O nosso time de obras reforçou o uso de máscaras, álcool em gel e implantamos a medição de temperatura de cada um para a preservação da saúde de todos. A nossa equipe de vendas está preparada para o atendimento 100% online, mantendo a mesma qualidade para aqueles que desejam adquirir seu terreno. A nossa área de relacionamento com o cliente também está capacitada e disponível para o atendimento online, através do nosso site, canais digitais e 0800. Assim, do que a gente falou hoje, a nossa família, ela não nasce pronta, né? A gente não esperava que a gente ia passar por isso. A gente não tem receita de bolo para falar o que fazer, enfim, o que é melhor, pensando no nosso tema nesse dia da família. O que não devemos a gente comparar família de nenhuma. E assim, a gente pode muito, a gente aprender, né, a sermos melhores para a gente mesmo. E quando a gente é melhor para a gente mesmo, a gente se permitir esse olhar, a gente pode ter certeza, a gente vai ser muito melhor para nossa família, para os nossos amigos, para todas as nossas redes, esse olhar para o outro. E com isso fica a pergunta: o que que eu vou levar desse nosso bate-papo, né, Felipe, para que a gente possa esqueça o que foi. O que a gente pode fazer hoje e amanhã, no sábado, que eu posso fazer de diferente para ser melhor comigo e para ser melhor com a minha família? Eu acho que esse é um ponto que leva a uma ação. Então, Juliana, para a gente encerrar essa noite, né, queria agradecer muito a você por tudo que você trouxe de conhecimento aí para a gente, que compartilhou hoje com a gente, né? Vejo que nos trouxe uma nova visão de como a gente deve encarar um pouco esse momento e como a gente deve realmente se posicionar frente a isso, né? Eu acho que
uma coisa que a gente tem que fazer é se questionar mais. O que estamos ganhando com essas dificuldades que a gente está passando? E eu acho que talvez a resposta esteja mais perto do que a gente imagina. Eu acho que ela está mais perto do que a gente acha que ela está. E com certeza o mundo, depois desse momento, vai ser diferente. E o que eu acho que a gente deve escolher é se a gente quer se preparar para ele agora e a gente começar a entender como vai ser esse nosso papel. E também entender o papel de quem sempre esteve ali para a gente, para nos apoiar nessa trajetória, nossa família. Então, eu devolvo para você, Juliana, para você colocar as considerações que você entende hoje. Foi uma noite super agradável a gente falar desse tema, um tema que é gostoso, e eu acho que é um tema que deve estar na cabeça de todo mundo. Então, eu acho que é um tema que toca todos que estão nos assistindo nas redes sociais. Então, passo para você colocar alguma consideração que você queira colocar sobre hoje. Eu quero deixar para cada um de vocês que está aqui a importância e a potencialidade que cada um de nós temos para a gente ser melhor, para a gente construir um mundo melhor. A gente tem tanto potencial, a gente tem tanto poder de crescimento, e segundo estudos, a gente só usa 3% do nosso potencial, que é a média. Olha como que a gente pode ser melhor. Permitam-se, né? Eu acho que o recado que eu quero deixar para cada um de vocês é: se permitam florescer. Florescer significa crescer com resiliência. Resiliência é você se refazer rapidamente dentro desse contexto. Não vai, não demora. Comece hoje, na hora de dormir, comece nesse momento que a gente está com a sua família. Que você pode falar para ela, deixar uma mensagem, gravar quando você não está perto dela, ou quando você está, agradecer por essa oportunidade. A gente pode fazer hoje muito mais. Quanto mais a gente fizer um grãozinho, a gente está evoluindo muito e vai dar muito mais força para a gente crescer ainda mais. Não percam essa esperança. Legal, Juliana. Então, para a gente finalizar hoje, eu queria agradecer a todos que participaram e, de alguma forma, conseguiram transformar essa live em realidade, né? A gente falou um pouco que foi bem corrido, mas a gente conseguiu executar. Então, eu queria agradecer a Josiane Lopes, a Andressa Manfredo, a Ana Carolina Rossetti, a Ana Cláudia Zavatti, a Tainá Balbo, a Gisele Marchiotti, o Márcio, o Tiago, o Honório, a Natália, o Francisco, a Marcela, a Silvia, em especial a você, Juliana, que conseguiu transformar essa live no que a gente esperava passar para os nossos colaboradores e para a família de todos. Que eles se sentirem que a EMAI está um pouquinho mais perto deles nessa noite. Queria também agradecer ao Edson Tarrafi Júnior por possibilitar todo esse trabalho que a gente vem executando com os nossos colaboradores e poder trazer, igual você falou, um pouquinho de certeza nesse momento de tantas incertezas que a gente tem. E eu queria estender hoje o nosso valor, um valor que é muito forte lá na empresa, para todos os familiares de nossos colaboradores, pois hoje somos mais ainda um time forte e tenho certeza que vamos superar esse momento juntos e com o empenho de todos, todos que estão na empresa. Agora trabalhando de casa, né? Todos trabalhando de casa, mas todos que fazem parte da empresa, todas as famílias que vão suportar esses nossos colaboradores e fazer eles passarem por essa fase, né? E saírem ainda mais fortes. E queria fazer um pouquinho diferente, terminar um pouquinho diferente hoje, tá, Juliana? Se você me permitir. Claro, Para a vamos gente lá, registrar esse bora. momento, eu queria que, assim como eu, vou pegar até meu celular aqui. Vou abrir a câmera, convido todo mundo a abrir as câmeras, colocar uma selfie. A gente, lógico que cada um está no seu ambiente, então a gente tirar uma foto desse público, eu peço para esse público tirar uma foto e mostrar quem está nos assistindo e Vou marcar adorar. lá, @EMAIS, porque depois eu quero enxergar todo mundo que assistiu essa live com a gente, tá? Então vamos tirar? Vamos lá. Então, live tirada, vou postar depois aqui para todo mundo ver o que a gente, todo mundo que participou dessa live.
convido todo mundo que nos assistiu a acompanhar a gente nas redes sociais. Curte lá no YouTube, dá o subscribe, clica no sininho para acompanhar as novidades que a gente vai postando. Todo mundo que de alguma forma colocou alguma dúvida sobre o produto ou queira saber mais, nosso time de atendimento na segunda-feira vai estar 100% disponível para direcionar em qualquer dúvida, tá? Eu queria dar um grande abraço a todo mundo que nos assistiu, a esse público que fez parte um pouco dessa noite nossa, e desejar um ótimo final de semana e um bom final de sexta-feira para todos. Obrigado, Juliana, pela live e obrigado por tudo que compartilhou com a gente hoje. Eu que agradeço, parabéns por essa grande iniciativa a todos vocês e sejamos fortes o suficiente para a gente poder ir ainda mais. Muito agradecido e um ótimo final de semana a todos vocês. Obrigado a todo mundo, pessoal. Grande abraço.